Cris, tudo bem? A Prodá está aqui para falar da apostila integrado da página 61. Essa página aqui tem um monte de mãozinhas. O que será isso, Pro? É a Língua Brasileira de Sinais, a Libras. A Kiara, a nossa amiguinha da turminha do Bosco, ela usa a cadeira de roda como um instrumento especial, porque ela não consegue usar as perninhas, então a cadeira de roda leva onde ela deseja ir. E os amiguinhos que são surdos, que não escutam e por isso eles não aprenderam a falar, eles usam a Língua Brasileira de Sinais. A Prodai vai ensinar para vocês as letrinhas. Vamos lá? Na atividade 61, você vai completar embaixo de cada mãozinha qual letrinha que ela corresponde, tá bom? E ela está na sequência do alfabeto. A já está preenchido, então nós vamos continuar as letrinhas, tá bom? A, que letrinha que é essa, Pro? B, muito bem, letrinha B. E essa? C. E essa? D. Assim, E, assim, F, assim, G, assim, H, assim, I, e assim, J, assim, o K, muito bem, assim, L. Assim, M. E assim, N. Assim, O. Assim, P. Assim, Q. Assim, R. Assim, S. Assim, T. Assim, U e aberto. V, assim. O W. X e assim. Y. E essa que faz o movimento da letrinha é a letra Z. Combinado? Se precisar, você pause o vídeo e olhe a mão da Pro qual letra ela representa. Combinado? Se precisar de ajuda, peça auxílio para um adulto. Beijos, faça sua atividade com capricho.